Eu queria agradecer a todo cidadão que pensa nos outros como pensa em si. Vocês estão dando alimentação para quem não tem, para quem realmente necessita, e essa ajuda é muito bem-vinda, muito necessária. Agradecer quem está na sua casa e tem que comer e pensou em quem não tem. Obrigada. Hoje é meu aniversário e tenho certeza que minha filha vai ter o que comer, e isso é muito honroso. E por causa de você que está aí, que ajudou, que pensou, sem nem conhecer, mas pensou. Obrigado. Surgiu, minha rede de amigos aqui do lado abraçaram essa causa. A ideia inicial era pelo menos ajudar 30 famílias. A união foi tão grande, o amor e a vontade de ajudar o próximo foi tão grande que a gente conseguiu ajudar 50 famílias. Então assim, a meta e o intuito sempre é trazer pelo menos um pouco mais de tranquilidade para pessoas que realmente estão totalmente vulneráveis nesse período de pandemia. Nós estamos em Rego Moleiro, mais conhecido como um conjunto de todos. Esse bairro humilde, carente, onde essa ação social veio. Graças a Deus, nós entregamos mais de 20 cestas básicas àquelas pessoas que precisam. Então, numa situação sem alimento, nós abraçamos essa causa. E graças a Deus, hoje, ou talvez hoje e amanhã, tem alimento na mesa desse povo.